solo en tu boca. Yo quiero acabar todos esos besos que te quiero dar. A mí no me importa que duermas con él, porque sé que sueñas con poderme ver. Mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete pa' ver si te quedas o te vas. Si no, no me busques más. Aqui no aeroporto de Genebra, na fila para o check-in, não, né? O embarque, bom, o embarque. Estamos indo para Berlim, na Alemanha. E eu vou levar vocês comigo e a Fofíssima também. Vai, Fofíssima, dá tchau. Tchau. E aí? Vamos lá para o... Vai falar alemão? Fala alemão aqui, tá fiado. É ralo, ralo. Quando tu chegar lá, tu diz logo ralo. Ralo. Não é ralo de ralar pé, não. É isso, gente. Vem comigo. Unterwegs war, mon espoir, ton chemin, mon destin, ton salut, mon refuge, tout est un... Chegamos a Berlim. Caraca, nublado pra caramba. Muito nublado. Descemos aqui no avião. E agora vamos lá. Vamos lá conhecer os lugares. Tentar me virar no alemão aqui, inglês. Tá frio, mas não tá tanto. Aqui é a fila de informação que a gente compra os tickets dos trem, metrô, né? Transportes aéreos. Aéreos. Oh. Transporte para andar, transporte público para andar na Berlim. Aqui, ó. E assim, o aeroporto é bem pequenininho, não achei muito grande e nem muito difícil. E olha, vou falar a verdade, o aeroporto de Genebra é bem lindo, é capital. A gente chegou no aeroporto, né? E a gente foi comprar o ticket e a gente só fala em francês. Quem disse que alguém fala francês aqui? Ninguém fala português nem francês, a gente tá se virando. E aqui é a frente do aeroporto. Gente, esse aeroporto ele é muito pequenininho. Não tem nada quase nesse aeroporto. E a gente se virando pra... Perdida, igual segue tiroteio. Igual segue tiroteio. Lascada, lascada as duas. Gente, a gente acabou de chegar numa das estações mais bonitas aqui de Berlim. E o nome dessa estação é Berlim Hauptbahnhof. Sei lá como é que se fala. A gente desceu desse trem aqui, ó. Tá vendo? Ela é toda assim, grandona. E teto de vidro. Toda hora é trem chegando, trem saindo. E aqui a língua na Alemanha, né, é o alemão e o inglês, obrigatoriamente, né? Eu fiquei chocada porque ninguém fala francês e português, então nem pensar. Porque justamente na Suíça a gente encontra muito português, brasileiro e tudo mais, né, nos vários lugares. Mas aqui não, aqui a gente não encontra muito. Muita gente falando nem francês aqui, ela é bem enorme essa estação. Ela tem... Deixa eu mostrar bem aqui logo. A escada rolante lá embaixo. Aqui, ó. E o dia tá bem nublado hoje. Cheio de escada rolante, tá vendo? Ó. Olha lá. Elevadores e tudo mais. A outra tá localizando. Tá localizando o que aí? Aonde a gente vai ir? Perdido, perdido, perdido. Igual, como eu te falei, igual o saco de tiroteio. Que legal, cara, essa estação. Linda. Still looking, still looking. Still looking at me like that. Why you still looking at me? Gente,
conseguiu chegar no hotel de metrô, porque as redes, as linhas, é tudo assim sem nexo. A gente pega o metrô e depois não sabe para onde a gente vai, a gente não fala a língua. Mas a gente ainda não entendeu. A gente ainda não tá assim, a gente ainda não pegou o macete dos transportes urbanos aqui, então a gente resolveu pegar um táxi. Eu quero mostrar para vocês cada dia mais nublado, o dia frio, frio, frio. E é isso, o taxista vai levar a gente na porta do hotel, porque a gente tá perdendo o maior tempo aqui. Né, Jamil? Tá perdendo tempo. A gente já passou, né, até em alguns pontos turísticos, só que a gente tá perdido. O cego tiroteio, a gente não acha. Porque a gente tá com a mala, então a gente quer se livrar da... Chegamos no hotel. Esse aqui que a gente vai ficar. Very good. Ah, ok. Thank you. Aqui, ó, a gente vai ficar nesse hotel aqui. Berlin Market Hotel. É aqui que a gente vai ficar. Bacana, né? Essa ruazinha bem bonitinha. Ele disse que tem um centro comercial muito legal pra cá. Então a gente vai lá. A gente saiu do hotel. Agora a gente vai comer alguma coisa. Tá super tarde já. Olha aqui, uma loja de souvenir bonitinha. Aí em Berlin. Legal, né? É, aqui é um centro comercial. Aqui o ônibus de turismo. Ninguém fala francês aqui. Pois é, eu já mostrei. Tem muita coisa legal, tá vendo? Ó. Chegar aqui na Alexandre, esse nome aqui, ó, Alexanderplatz, que tem essa bola enorme aqui, ó. Qual é o nome desse monumento? Ah, não sei. Ai, depois aqui tipo uma galeria, né? Galeria Kaufhof. Essa bola que é super famosa, eu vou ver depois, eu coloco o nome aí. E aqui é o mercadinho, olha que lindo, gente. Esse mercado aqui com essas barraquinhas maravilhosas. E aqui atrás tem a Primark. Uau! Mara. Essa é a estação que a gente desceu, né? Alexanderplatz. Ali tem um catavento, tipo um catavento. E aqui são as famosas... Eu acho que no verão fica lotado aqui de gente, né? Aqui as famosas cervejarias da Alemanha. O país das cervejas. Daqui a pouco a gente vai ali na Primark. Nossa, muito legal. Quero mostrar pra vocês. Sabe o que, gente? Essa casinha linda aqui, olha que legal. Aí tem tudo, sabe? Olha aqui, ó, como é. Quero mostrar pra vocês, sabe o que? Milho cozido que vende. Tudo aqui. Olha milho cozido aqui, ó. Uau, um cheiro gostoso. Aqui vai ter um show. É só passar aquecer e fica ali, ó, pra tomar cervejinha alemã. Delícia!
O que é isso cerveja? Mesmo? Cerveja? Tem gosto de cerveja? Não, tem gosto de canela. Uma delícia. Vou comer. Afinal de contas, isso aí é pra te colocar o que dentro? Tu põe doce dentro, né? Eu acho que eu amei esse lugar. Eu amei. Olha, mamão seco. Você quer com melancia, né? Nossa, tem de tudo, ananás. O que mais? Apricô, abrico. Pêssego. A mulher tem um monte de produto. Oi, pessoal, eu tô me despedindo. Eu tô aqui na loja Esprimar. Aqui, ó. E eu tô me despedindo de vocês do primeiro dia aqui em Berlim. E vamos lá pro segundo dia amanhã. Beijo, tchau. Você que gostou desse primeiro dia, você já sabe que você vai dar um like pra mim. Tchau. Compartilha esse vídeo, ative o sininho de notificações pra quando chegar vídeo. Você já sabe, corre lá pra assistir e compartilhar também. Tchau. Beijo. Still looking at me like that.